E aí galera, beleza? Aqui é o Ricardo trazendo mais um vídeo para o canal e avisando aí que dia 24 de outubro vamos ter atualização aí do PUBG, tá? Vai adicionar o modo noturno em Erangel, Dia das Bruxas, adição da QBU DMR lá em San Roque, uma picape também, vai ter compartilhar e negociar. E os times agora vão ser limitados a 6 jogadores, beleza? E o desafio do time vai estar aberto. Beleza? Então aí galera, dia 25 já vai estar disponível aí também para o download, tá? Com certeza vai ser 1,5 GB, 1,5 GB, tá? Vai ser maior um pouquinho, beleza? Mas só esperar aí. Falou galera, um abraço a todos aí, deixa um like aí, salve a todos os inscritos, muito obrigado, rumo aos 400 e até lá. Fui!